Lopes, eu sou do blog Brincando de Escritora. Eu não sei se esse vídeo vai ser de fato organizando a estante. Eu vou ter que organizar alguma parte ou outra, mas eu não sei se vai ser tipo aquelas megas organizações. Porque eu atrasei muito hoje. Era pra ter começado isso aqui, ó, faz tempo. Hoje é uma quarta-feira, normalmente eu estaria trabalhando. Eu ainda estaria dentro de sala de aula nesse horário. Só que hoje é feriado em uma das cidades em que eu trabalho, então não estou trabalhando. E aí eu acordei super cedo, mas fiquei o quê? Fiquei enrolando, sabe? Enrolando. Mas não só, depois eu acordei de fato e vim trabalhar, só que aí, enfim, eu adiantei tanto minha vida que eu me atrasei aqui. E acontece nas melhores famílias. Eu precisava entregar alguns roteiros. Já escrevi tudo, já enviei roteiros de vídeo, né, pra aprovação e tal. Então tá tudo certo. Só que esse tá tudo certo, porque meu computador tá ali no caso. Atrasou este e tá tudo certo aqui. Quem acompanha os vídeos aqui, ou no TikTok, ou no Instagram, mas mais aqui mesmo e mais no Instagram, viu que eu comentei há um tempo atrás que eu ia tirar alguns livros da minha estante. Atualmente eu tenho essas 6 estantes aqui atrás de mim, que estão abarrotadas de coisa. E eu nunca tive vontade de tirar os livros da estante. Até agora. Meu sonho de princesa, quase que literalmente, era até a biblioteca da Bela e a Fera, sabe? Aquela coisa linda, maravilhosa, que a Fera abre e a Bela fica tipo, ah, casa comigo. Só que eu queria sem a Fera, eu queria só a biblioteca mesmo. E no caso, Bela já é meu apelido de infância. Bells é mais um negócio da internet mesmo, porque o nome é Isabela. Mas isso não tem nada a ver, ou quase. Onde eu quero chegar é, recentemente algumas instituições aqui da cidade em que eu moro perguntaram se eu queria falar sobre livros ou se eu tinha algum livro pra doar e tudo mais, e eu pensei, tenho. Nesses últimos anos, eu tive o prazer, honra, muito trabalho por trás, de receber muitos livros de presente de várias parcerias, de várias editoras que simplesmente foram com a minha cara, e eu sou muito grata por isso, principalmente a vocês que, enfim, acompanham meu conteúdo e tornam tudo isso possível, e eu recebi muito livro. Então, eu parei de contar em janeiro, mas em janeiro eu tava quase chegando a 1000, e eu acredito que eu cheguei a 1000 agora, inclusive. Então, antes da gente começar toda a organização da estante, a gente vai passar por um chegou mais livro. Por que chegou isso daqui aqui em casa? E já que eu vou arrumar a estante, não faz sentido isso daqui ficar pra abrir depois. Então, chegou mais livro! Eu vou arrumar minha estante e esses livros estavam ali esperando pra serem abertos. E é agora ou nunca, porque eu não vou arrumar a estante e depois voltar atrás só pra organizar o que chegou depois. Eu não comprei nada na Amazon recentemente, então eu sei que isso daqui é presente de aniversário. E eu tô muito animada. Essa sou eu tentando não ver qual é o livro, mas parece grande. Pra ver só o... Tá tudo bem. Este presente vai chegar atrasado. Imagina, até o final de junho ainda é meu aniversário. Mas carregado de carinho. Aproveite muito e feliz aniversário. Você é maravilhosa demais. Desejo muita alegria e risadas gostosas. Ai, na sua vida. De Aline Araújo. Ai, Aline, maravilhosa. Não! Pra quem não sabe, cadê? Tô até perdida. Eu tenho uma coleção do Mágico de Oz, que é meu clássico favorito. E eu tenho todos os livros em inglês, todos os 14 livros. Mas comecei a montar minha coleção em português. Em português eu tenho até o quarto. E aqui tem o quinto e o sexto. Ai, que maravilhoso! Olha esse box que incrível. Eu tenho os dois primeiros boxes dessa coleção. E aí aqui a gente tem a Cidade das Esmeraldas. Ai, tem um marcador! E pôster. Ai, que maravilhoso! E o que eu mais gosto nessas edições, que não tem nas minhas edições gringas, são as ilustrações, que eu acho maravilhoso. Ai, eu tô muito feliz, obrigada! Esse daqui eu acho que é da HarperCollins, porque é a embalagem que normalmente vem livro deles. Ah! Essa é uma das minhas próximas leituras. É da Emily Giffen, O Peso de Nossos Nomes. Ela é da realeza americana. Ele tem um passado conturbado. Será que eles são mesmo destinados um ao outro? Eu adoro isso. Tem mais um deles. Opa, esse eu não conheço. É da série Procura-se um Duque. Ah, romance de época e seus nomes únicos. A Favorita do Americano, que é da Caroline Linden. Esse também é da Amazon, como eu falei, eu não comprei nada, então é presente. Ai, tá embalado. Ai, eu adoro me presente. Ai, é da minhas melhores amigas, assim, da vida inteira. A gente é amiga tem quase 20 anos. Então, assim, eu não queria estragar a embalagem, mas já rasguei. Caraca, isso é um dom. Eu rasguei retinho. Essa minha amiga Elisa é ilustradora e ela é muito fã dessa ilustradora que fez esse livro. Tô animada. Agora que eu já abri os livros, eu vou juntar a lixaiada e aí a gente volta pra começar a tirar livros. Eu nunca achei que eu ia falar isso. É pros alunos de uma das escolas públicas aqui da minha cidade. É uma escola estadual. E a professora de português entrou em contato comigo. Minha tia trabalha nessa escola, ela é secretária lá. E ela passou os nossos contatos. E aí eu vou lá conversar com os alunos que fazem parte de um clube de livros e vou levar vários livros pra dar de presente pra eles. São livros usados? Sim. Mas também são livros que fazem parte da minha coleção particular, ou seja, eles foram muito bem cuidados ao longo desse tempo todo. Claro, algum livro ou outro pode ter amarelado um pouco as páginas, porque a gente não controla isso. Mas é com muito carinho, enfim, é uma coisa que eu tô fazendo de coração. E eu tô muito animada pra chegar lá pra conversar com eles, com esse bando de livros, que eu ainda nem sei quais são. E, infelizmente, eu não vou mostrar os alunos recebendo, porque eu não posso mostrar crianças e adolescentes sem autorização dos pais. Coisa de assinatura mesmo, enfim.
E tá certo, a gente não pode expor, né, crianças e adolescentes na internet assim. Eu não sei nem por onde eu começo. Mentira, eu acho que eu sei. E eu vou estar de máscara porque eu tenho rinite alérgica e eu gosto da minha vida. Eu vou começar olhando alguns dos últimos livros que chegaram aqui em casa, porque estão tudo sem lugar, como vocês podem ver. Tipo, tem livro enfiado e chuchado na estante. Então eu vou começar por esses que eu acho que vai facilitar a minha vida. No geral, eu vou levar livros pros adolescentes, mas eu vou levar alguns pras professoras também que tiverem interesse, que eu não tenho só livro, né, infanto-juvenil aqui na minha estante. Eu não sei onde eu vou colocar os livros. De nervoso. Eu vou começar, tipo, embaixo, aí depois em cima, eu acho, mas posso mudar. No meio do caminho. Eu acho que alguns livros a minha tia vai interceptar também. Tem um aqui com post-its, mas eu vou tirar. Por enquanto, John Green, infelizmente, não funciona muito pra mim. Não tem pra que eu ficar aqui na estante. Mais um do John Green também, mas esse com o David Levithan. Mais um do John Green. Mais uma vez, eu não gosto da outra escrita do autor, não funciona pra mim. Por que que vai ficar aqui? E esse da Patrícia Barbosa, que eu nunca li, mas eu conheci ela numa Bienal, entrevistei ela e tudo mais. E acabei comprando o livro na época. Mas enfim, não é meu estilo, não tenho vontade de ler, que é Confusões de um Garoto. Esse daqui eu recebi da editora ano passado, mas acabou que também nunca tive vontade de ler. E acredito que vai encontrar um lar. Um bichinho? Ai, isso é poeira voando. Que delícia, ainda bem que eu tô de máscara. Acredito que vai encontrar um lar muito melhor, que é Olhe e Procure Uma Nova Melhor Amiga. Esse também foi de parceria, acabou que eu nunca li, não tive vontade. Vamos passar pra frente, que é Disseram Ser Sorte. Esse eu já ouvi coisas maravilhosas sobre, que é Os 100 Anos de Leni Margot, que é uma adolescente e acaba ficando amiga de uma senhora já idosa, enquanto elas estão num tratamento. E começam a fazer uma exposição de arte, se não me engano, contando a vida delas. Acho que o somado dá 100 anos a idade delas. Dizem que é maravilhoso, mas eu olho pra ele, não tenho vontade de ler, não tem pra que eu ficar segurando um livro na minha estante, que não vai ser útil pra mim em vídeos no momento, porque alguns, mesmo eu não querendo ler agora ou reler agora, são muito úteis pra mim no sentido de produção de conteúdo. E outros eu pego, porque é favoritado e tudo mais. Mas esse, infelizmente, não tem pra que ficar aqui, vai encontrar um lar muito melhor. Mesma coisa esse, ainda não tive vontade de ler, acredito que vai encontrar um lar muito melhor também. Esse também, este também, este também. Tem muitos livros que são lançamentos aqui, galera. Caiu, mas tá tudo bem, foi John Green. Só que já foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E os dois que caíram, 11, 12. Meio que daqui pra cima é muito difícil que eu tire coisas. Porque normalmente eu já organizo pra que em cima fique os que eu goste mais. Então, que eu gosto mais. Então eu acho que dificilmente vai ser coisa saindo de cima. Esse eu ia tirar. Só que tem recado de amiga aqui em cima, então eu não vou tirar. Tem esse também, esse também. Eu lembrei que eu tenho que tampar o meu carimbo nos livros, né? Eu comprei um adesivo pra isso. Vocês estão vendo um lado que vocês não costumam ver, que é o lado da bagunça. Tem cadeira, negócio de matar mosquito. Embalagens que foram pro chão depois de eu abrir. Enfim, eu já tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 38 livros retirados. E vem mais aí. Eu tô tirando e mostrando, mas enfim, é pra ficar dinâmico, eu não tô falando nada. Também, que é da mesma autora de Legend, que é famoso. Agora eu vou começar um processo, que é o de colocar a fita onde tava o adesivo e tirar os post-its dos que tiverem post-its. E, enfim, é isso. E aí eu vou mostrando pra vocês quais são. Pode ser que ainda tenha mais. É, e aí eu mostro pra vocês, mas já foram... Ai, eu acho que passou de 50. Esse é A Profecia do Paladino. Tem resenha no blog, inclusive. Mas a Bela não vai estragar? Não. Eu vou mostrar vários, e aí eu ponho os adesivos, não sei falar. Aí eu ponho os adesivos nesses, depois eu mostro mais vários, senão eu não saio daqui. Tem Imperfeitos, Um Jogo de Amor e Sorte, O Menino Feito de Blocos, este e este daqui. Tem uns que não tem carimbo, tipo esse. Por algum motivo, ontem eu carimbei o papel que veio nele. Mas que bom, facilitou minha vida. Então esses não vão ter adesivo, vão só seguir a vida e o rumo. Eu esqueci de mostrar. Eu tô aqui colando adesivo em uns e eu falei, ó, não mostrei. Desculpa aí. Como eu falei, também tem professoras que vão receber. Da Lucy Diamond, da Jenny Colgan e da Jill Manson. Muito Além do Infinito. Aí você ainda não precisa desse. A Pequena Ilha da Escócia, Os Segredos da Felicidade. E como eu falei, minha tia também deve pegar alguns. O Mistério das Princesas. Esse e o próximo tem post-it que eu vou tirar. Perdidos por Aí, Aurora Ascende e Aurora Arde. São esses. Já foram sei lá eu quantos livros, mas tamo aí. Tem Além Mundos. Eu não gostei muito quando li, mas tem gente que gosta muito. Sky Hunter, A Arma Secreta, que é da Marilu. Sei que outro livro dela é muito famoso. E Eragon. Mais livros. Emily em Paris.
o outro lado de tudo isso. Serviço de atendimento aos corações partidos, Viúva de Ferro, O Chamado Selvagem, Fale de Romance Comigo e A Lista Negra, que já mudou de nome até. Oi, Isabela do passado, tudo bem? Eu queria agradecer pelo momento que você percebeu que você ia doar livros e parou de carimbar. Isso quer dizer que eu vou parar de carimbar livros? Não, alguns ainda vão ter meu carimbo, sim, dos novos que chegam, porque, enfim, são livros que eu sei que eu não quero tirar. Mas alguns, Isabela do passado, obrigada. Tem também Quarto, O Legado de Chandler, Um Amor de Gato, esse eu tenho dois, inclusive. Não me pergunte por quê. A Melhor Coisa que Nunca Aconteceu na Minha Vida. E 7 Minutos Depois da Meia-Noite. Próximos. A Socialite. Esse eu já tinha mostrado. Will, Will, Will. Esse também já tinha mostrado. Este também. Eu acho que esse também. Chuva de Papel. Demônio na Floresta. Que é do Grishaverso, inclusive. Luana Dark. Os Amadores e Os Seguidores. E Deixa a Neve Cair. Já foi isso tudo de adesivo. Chegamos aqui. Isso tudo de adesivo já foi. Lembrando que tem alguns livros que não tinham o carimbo. Mas enfim, é muita coisa. Mas calma, eu comprei um rolo relativamente grande de adesivo. Então tá tranquilo. Tem livros, né? Que como eu falei, tem os post-its de quando eu li. Mas é só tirar, não tem problema, não tem perigo. Operação Família, Livro da Lua, O Segredo do Oceano. É que não dá pra segurar tudo com uma mão. Os 100 Anos de Leni e Margot, Disseram Ser Sorte. Olhe a Melhor Amiga, porque eu acho que eu já mostrei esses, né? Tem também Contato de Emergência, Contos de Fadas. Esse que é lançamento, inclusive. Outro que é lançamento, se não me engano. Um Verão em Paris. Ainda tem um pouco mais, calma. Tem também A Pequena Padaria no Brooklyn, peraí que os livros estão longe. Azeitona, Confissões de uma Banda, O Bosque Subterrâneo, Até Eu Te Encontrar e 16 Luas. Mais uma parte de adesivos. E é sobre isso. E tá tudo bem. E a cada livro que aparece sem o carimbo, eu falo amém. É sobre isso também. Eu terminei de arrumar esses daqui. E aí eu acho que agora eu consigo contar direitinho quantos são. Eu parei um pouco. Eu tinha um vídeo pra editar. Mas eu ainda vou tirar mais livros. Porque quando eu parei aqui pra sentar e fiquei encarando a estante, eu vi vários que eu consigo tirar de boas. Então, não fechou o tempo lá atrás, minha impressão? Eita, fechou. Enfim, e aí eu tenho academia agora. Aí quando eu voltar da academia, eu tiro mais alguns. Se antes podia parecer que eu estava segurando um pouco e ainda parece que eu não tirei nada deste lugar, se prepara, a câmera tá torta. Eu acho que ainda tá um pouco torta, mas é o que tem pra hoje. Esse box da Colleen Hoover, ele vai sair da estante. Ele tava aqui embaixo, aqui nesse buraquinho. Esse não vai lá pra escola, esse vai pra uma amiga minha. Eu já tenho todos esses livros aqui em cima. Por mais que Colleen Hoover seja uma das minhas autoras favoritas da vida, não tem pra que eu ficar com esse tanto de livro repetido na minha estante. Mágico de Oz, eu tenho coleção, então faz parte, eu tenho muito muitos livros repetidos. Os de Crepúsculo e Harry Potter, eu tenho edição português e inglês. Jogos Vorazes é a mesma coisa, português e inglês. Agora esses daqui são as edições em português e edições em português, só que outra edição não faz sentido. É, em algum momento já fez. Eu ganhei de presente esse box, né, da editora, então não fui eu que comprei. E eu sou muito grata, mas eu acho que eles vão se sentir mais em casa na casa dessa minha amiga, que eu acho que vai gostar muito dos livros. Então, na verdade, eu acho que eu vou dividir entre duas amigas, dois pra cada. Esse daqui, eu acho que uma das amigas vai querer também. Antes de eu levar pra escola, essas minhas amigas vão dar uma olhada pra ver o que elas querem. Mas a maioria ainda vai pra escola, de fato. Daisy Jones and the Six. Isabela, como assim? Mesmo caso, eu amo Daisy Jones and the Six. Realmente é um dos meus livros favoritos. Só que eu tenho a edição em inglês, que é essa amarelinha que tá aqui atrás. E não tem pra que eu ter livro repetido na estante. A não ser os que fazem parte de coleção. Se é repetido, não tem pra que ficar ali. Inclusive, eu nem lembro se eu comentei, mas eu troquei de blusa porque a outra estava suada, obviamente, porque eu cheguei da academia. E não adiantava eu ir tomar banho pra depois arrumar a estante, porque eu ia suar do mesmo jeito, então... E falando em livros repetidos, recentemente eu recebi também esses dois, que são da Karina Hirse, que eu já tenho a coleção completa. E aí, por mais que essas edições sejam maravilhosas, por que que eu vou ficar com um bando de livro repetido na estante? Não tem pra quê. Nossa, Isabela, quem é você? Você tá tão evoluída. Minha psicóloga, vou mandar esse vídeo pra minha psicóloga e falar, olha só,
Isso daqui é elevação, minha filha. Ela fala pra me dar alta porque eu sei que eu não tenho capacidade mental pra isso. Ramona Blue, que é da mesma autora de Dumpling. Essa autora é maravilhosa, mas eu não tenho vontade de ler esse livro. Eu sei que ele é juvenil. Eu falo assim, juvenil? Eu sei que ele é adolescente, então eu acho que vai ser legal levar pra escola. O Sétimo Filho. Faz muito tempo que eu tenho esse livro, nunca li. É esse aqui eu cheguei a mostrar, né? Continência ao Amor. Virou filme na Netflix. Instruções pra dançar. Geek Girl. Eu amei quando eu li. Foi uma experiência muito gostosa. E eu acho que pra adolescente esse livro é essencial a leitura. Então, por mais que eu goste muito dele, eu acho que chegou a hora dele conhecer uma nova casa. Esse eu tenho que tirar a marcação e a continuação dele eu também preciso tirar a marcação. Um de Nós Está Mentindo eu comprei relativamente recentemente porque eu achei que eu queria ler, mas ele já tá na minha estante parado há meses. Eu não tive vontade de ler, sei que sem vontade de ler. Eu sei que é um livro que tá super na moda, tem até série na Netflix, então eu acho que vai fazer super sucesso com os adolescentes na sexta. Livro A Mão nos Tempos de Likes. Eu também acho que vai ser bem legal para os adolescentes. Esses dois na mesma coisa, que é sobre amor e estrelas, são autores maravilhosos que estão nessa antologia de contos, mas estão preparados? Caindo na Real, da Diana Calonita, também tem marcação, também tem que tirar, mas também é maravilhoso pra adolescente. É sobre uma adolescente que acaba entrando num reality show, é bem legal. Aí a gente entra em Minha Vida Fora de Série, 1, 2, 3 e 4. Como assim? Vamos por partes. Eu li o 1. O 1 é o único que eu li, inclusive. Vamos tirar as marcações enquanto eu converso com vocês. É, olha, a página do meu 1 é branca. Ele é tão antigo. Qual que é a edição desse? Tipo, terceira edição. Enfim. Ah, tem escrito na capa, Isabela, seu asno. É, eu li um muito tempo atrás. Se tem marcação de post-it, foi 2014, 2015. Por aí. E eu gostei. Só que eu achei muito infantil pra mim. Na época eu tava na faculdade, e aí eu li, são pré-adolescentes, adolescentes aqui no livro, né? E eu não tava na vibe. Só que aí eu já tinha os outros. E quando saiu o 4, eu comprei o 4 na esperança de me dar vontade de ler todos. O 4 tá aqui na estante desde que lançou, e eu nunca tive vontade de ler. E eu sei que Paula Pimenta é uma autora maravilhosa pra adolescentes, e eu tenho certeza que eles vão aproveitar 50 vezes, mil mais do que eu aproveitei esses livros. Então, na hora que eu tirei eles da estante, eu falei, caraca. Mas ao mesmo tempo, na hora que eu tirei eles da estante, eu falei, é isso. Não me doeu. Não vai fazer falta pra mim, mas eu acho que vai agregar pra muita gente. Então, e não estragou o livro, nem os post-its. Ah, esses daqui também eu acho que vai ser bem legal, que é o Renegados e o Arqui-Inimigos. Aí aqui a gente tem também Sempre Foi Você, que eu já li, tem que tirar os post-its, daqui a pouco eu faço isso. Cartas pra Paris, também já li, tem que tirar os post-its. Fui, eu gostei muito quando eu li, é uma jovem que vai fazer intercâmbio pra trabalhar no negócio de esqui, bem legal. Livraria Mágica de Paris, A Garota no Trem, que eu acho que até virou filme depois, e Brilhantes. Então com isso, ali tinha 70 e poucos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 100. Eu olhei pra trás e percebi que tinha alguns que eu tinha tirado, mas eu não trouxe aqui pra mesa, então não tinha visto. Então tem mais ainda. Amor Plus Size, Fallen. Não sou esse tipo de garota, eu li esse livro quando eu tinha 16, 17 anos, eu amei na época. E esse Hardcover, que é Em Algum Lugar nas Estrelas, que veio parar aqui em casa sem querer. Eu comprei num sorteio que fez pra um leitor do blog, e aí acabou que não chegou, o livro voltou aqui pra casa, e aí eu enviei direto pra pessoa depois, direto da Amazon, e esse aqui ficou aqui em casa. Mas é um livro que eu nunca tive vontade, ele veio parar aqui realmente de acidente. Eu vou dar mais uma última olhada, e aí a gente vê. Cada vez que eu olho a estante, eu volto com mais livro pra tirar. Daria pra tirar ainda mais, só que tem alguns que não encaixam no perfil do lugar pra onde eu vou doar agora. E alguns que eu tenho apego por terem sido presentes de algumas pessoas especiais, por terem marcado de alguma forma, ou por simplesmente não encaixar pra doar pra pessoas, porque o livro é tão ruim que eu não quero nem que outra pessoa leia. Enfim, Não Nasci Pra Agradar. Vai cair minha mesa. Dama da Meia-Noite. Aí Um Trono Negro, que é a continuação de Três Coroas Negras. Eu gostei, mas não foi muito pra mim. Embrace. Eu amo Hollywood, eu amo New York e As Poderosas Madrinhas. Agora eu vou fazer todo aquele processo de tirar os post-its do que tem post-its, colocar os adesivos no que tem em carimbo, e é isso. Eu devia estar fazendo isso de máscara, né? Mas eu não lembro onde eu coloquei minha máscara. Posso mudar de ideia daqui a pouco e
chuchar mais livro aqui no meio? Sim. Mas por enquanto, nós temos esses. Se não me engano, é 100. Tem mais aqui na mesa, que são esses daqui, mas esses são os que vão pras minhas amigas. Não é que, nossa, Bela, você tirou aqueles pra dar pros seus amigos e vai dar os outros. Gente, aqui tem livro bom pra raio, tá? Isso aqui tem lançamento, isso aqui tem best-seller, isso aqui tem um bando de coisa. É que aqueles dali, de fato, vão pras minhas amigas. Mas, gente, olha isso daqui. É elite. Agora a gente vai pra parte que dá um pouquinho mais de trabalho. A luz não vai estar boa, porque já são 5:30 da tarde. Então tá escurecendo, vida que segue. Eu posso até ligar ring light, mas eu acho que não vai fazer tanta diferença assim. Melhorou, mas fica com sombra, né, porque é luz. Os livros estão aqui atrás de mim no chão, mas eu vou arrumar a estante em si. E é isso, eu vou colocar os livros, na verdade, pro canto. Pra eu conseguir andar perto da estante mais de boa. Acabei de mandar no grupo das minhas amigas pra elas escolherem Rainha Nayara. Cheguei! Então elas vão lá começar os Jogos Vorazes, que no caso delas são esses. A Nay tem esses dois, que inclusive eu dei de Natal ou aniversário. Ou ambos, porque ela faz aniversário em dezembro. E aí elas vão escolher se dividir entre esses. Falei pra vocês que era só eu mexer da estante que eu ia pegar mais coisa, né? Nossa, mas eu tô uó. Exótica. Eu li e gostei bastante, mas não tem pra que ficar. Eleanor e Park, Férias em Taipei, todos esses eu tenho que tirar post-it. Primeiro de Diários do Vampiro, Uma Pitada de Amor, Faça Seu Pedido e Uma História de Amor e Toque. Mudanças gerais. Os da Karina Risse agora estão aqui, porque uma amiga eu sabia que tinha porque eu dei de presente. A outra comprou pelo Kindle e ela falou que não quer os físicos porque já tem pelo Kindle, justo. Então foi pra lá. Aí uma das amigas, que é a Nay, escolheu O Lado Feio do Amor e Todas as Suas Imperfeições. Aí o da Lisa eu vou virar porque mais. A Liz escolheu Emily em Paris, é assim que acaba, Se Não Fosse Você, Em Algum Lugar nas Estrelas, A Garota no Trem, A Livraria Mágica de Paris, Daisy Jones and the Six, As Poderosas Madrinhas, O Bosque Subterrâneo e Demônios na Floresta. Então esses daqui vão pra Liz. O erro é sentar. Porque eu tava, uhul, bora! Aí eu sentei pra conferir os livros, né, que as meninas separaram pra elas, e aí... Tô aqui. Pra terem ideia, já tá escurecendo lá fora. 5:58. Eu vou começar quase fusão, né, do Dragon Ball. Eu vou começar com os do Mágico de Oz, porque tem alguns novos, né, que vocês viram pra acrescentar ali. E como esse tá muito certinho, eu vou ter que mexer, não tem opção, né, no caso. Então, é nesse que eu vou começar. O que que mudou aqui? Saiu o box da Colleen Hoover, que ficava aqui. A câmera fazendo barulho. Tinha um box da Colleen Hoover aqui, ele saiu, né, porque eu dei pras minhas amigas. Novembro 9 ficou aqui, porque é o que eu menos gosto da Colleen Hoover, e porque lá em cima não cabe. Lá em cima que eu digo, aqui onde estão os outros da Colleen Hoover, não cabe o novembro 9, porque já estão todos ali. Então não vai estar cabendo. Mas, o que que eu ia falar que não é uma mentira? Talvez eu tire uma segunda chance, eu não tinha pensado nisso. Porque uma segunda chance eu tenho em inglês.
Não sei se tem em português e inglês. Variety ok, porque é uma versão especial. Ah, pera. Muita calma nessa hora, muita hora nessa calma. Porque tem uma segunda chance aqui. Só que uma segunda chance é Reminders of Him. Que eu amei, fantástico, mas preciso ter duas edições ali? Não preciso. Vamos dar uma arrumada nisso. E aí, esse outro, eu ando pra minha tia ou pra minhas amigas, enfim. E agora abriu um espaço aqui. E agora todos da Colleen Hoover estão, de fato, ali em cima. Eu vou chuchar aqui. Ah, já sei. She drives me crazy. Pronto. Perfect. Ficou ótimo. Eu consegui colocar aqui, deixa eu pôr vocês mais pertinho. Esse daqui tava sem lugar, né? O Odeio Te Amar, que é da mesma altura desses dois. Poxa. Ah, não, tá certo. Esquece. Acrescentei esses dois, que eu amei. Esse novo, né, da Tessa Bailey. Ah, olha que doido. Aqui, em letra bonita, tá escrito Tessa Bailey. E o nome aqui com a letra meio palito. Aí aqui, meio palito, Tessa Bailey, bonito o título. Ou intrínseca. Tá, beleza. E o Aposta Final, que é dessa trilogia, que eu ainda não tinha conseguido colocar aqui. Ok, agora vamos para o lado. Aqui saiu bastante coisa. Então, eu acho que eu vou descer alguns daqui pra cá e arrumar isso daqui. Eu preciso arrumar também esse daqui de cima, porque não tá cabendo mais uma agulha. E tem livro pra colocar ali, de autor que está ali. Entendeu? Ah, tá. Já vou resolver um pouco a minha vida. Por quê? Lá em cima tem leitura de verão e tem Beach Read. Preciso ter a versão pocket de Beach Read? Não, vai pra uma amiga. Falei que ainda ia sair mais coisa. Aí me resolve um pouco lá em cima. Então vamos arrumar lá em cima primeiro, né? Vamos arrumar aqui primeiro. Esse Ollie. Pera rapidinho. Porque esse daqui é da Lauren Lane. Então, a gente precisa colocar aqui. E com isso, eu acho que já deu. Porque os livros estavam tudo abarrotados. Então, eu não vou nem mexer mais em nada, não. Estava tudo abarrotado aqui em cima. Entendeu? Então, agora fica bonitinho. Não fica mais tão abarrotado. Tô doida pra ler o novo da Alexander Belfour. Mas tá caro. Tá muito caro. Chama de Fiança e Farce, se não me engano. Mas tá muito caro. Money que é good, nós não have, se nós revasse. Nós não tava aqui workando, nosso work ia playar. Tá. Beleza. Eu acho que era isso que tava aqui, né? Se não fosse, depois eu arrumo. Esse daqui eu também vou pôr na pilha de doar. Então agora vamos aqui pra parte de baixo. Tem tanto livro ali atrás na mesa que eu preciso colocar em algum lugar. Ai, fiz besteira. Ah, bosta. Por que que eu fiz besteira? Vamos pra cá que eu conto. Esse daqui eu vou doar. Mas não era essa a besteira. Mas a besteira que eu ia falar que eu fiz é que eu esqueci que tem esse livro que é da mesma autora desses daqui. Então, vamos mudar algumas coisas de fato. Esse pode vir pra cá. Esse pode vir pra cá também. Aí, abre espacinho aqui. Pá, não cai não. Abre espacinho até pra mais um. Que eu vou pegar ali da pilha de trás. Será que eu consigo colocar esse aqui? Consigo! Perfect! Deu certinho. Tá, agora eu acho que eu não fiz mais nenhuma cagada. Veremos em breve. Tá. Então, agora chegamos aqui. Ai, também tem outro lançamento dela que eu tô doida pra ler. Tem esses que eu tenho que, com todo respeito, enfiar em algum lugar. E aí, esse pra cá. Vamos gringo que tá aqui do lado. Esse eu acho que combina legal aqui. Ah, o tamanho não cabe, Isabela. Que pena seria. Não é mesmo? É mesmo. Ainda cabe um se for pequeno. Ai, ai. O que que cabe aqui? O que cabe aqui? Tururu. Não pode ser muito grande. Será que esse daqui cabe? Ele não é gringo, mas eu gosto dele. Podia ficar aqui. Ai, deu. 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 Agora vamos arrumar aqui embaixo. Que tá esse pequeno caos na terra. Pera. Ainda tem um espaço ali também do lado.
Aí vamos tirar esses daqui daqui. Esse daqui é colar. Pra eu conseguir me organizar. Pinguinzinho sobe. Tá. Vem pra cá, vem pra cá. Vou pegar alguns dos que estão ali atrás. Ai, mas eu não sei se eu quero colocar esses mais pra cima. Ou aqui tá bom. Não, quero colocar eles mais pra cima, mas tem uns lá de cima que pode vir aqui pra baixo. Então, ai, Jesus, tá calma. Tá todo mundo com calma, Isabela. Só você que não está, no caso. Ai, pera. Sobe um catequinho. Vou pegar um catequinho. Isso aqui vai lá pra cima, mas eu não tenho onde pôr agora. Então fica aí. Deixa eu tirar o Raze daqui pra não dar ruim. Ah. Nossa, gente, é sério que eu tirei 100 livros mesmo? Porque não parece. Não tem negócio do espaço. Eu achei que, juro pra vocês, que ia dar uma aberturinha a mais. Esse daqui pra gente aqui pra baixo. De buenas. Os da Babia 7 pode vir aqui pra baixo. Também. Este daqui pode vir pra cá. Pera que agora eu tenho que arrumar, que senão não vai caber. Tá, agora a gente põe uns menorzinhos pra cá. Esses que eu tinha tirado lá do outro lado. Mas tem um amarelo aqui, vamos pôr junto, né? Não custa. Perfect. Ah, tá lindo. Tá lindo. Pronto. Beleza. Agora, pra cá. Aqui eu tenho que ter um pouquinho mais de cuidado, porque no caso... Que no caso, os livros estão tudo aqui no chão, ó. Entendeu? Aí pode dar ruim. Né? Dependendo de como eu fizer. Agora eu rolei. Tá, tem esses daqui. Muito aqui embaixo. Eu tô rindo, mas é de nervoso. Ok. Tá. Pera. Calma. Ah, esse daqui eu vou tirar porque eu tenho, na verdade. Esse daqui, ó. Eu vou dar pra minha tia ou pra minha mãe, não sei. Mas vai pra pilha de dar, porque eu já tenho ele. Eu tenho em inglês, ele ano passado, inclusive. Tá, eu tenho que arrumar esses. Ai, o primeiro desse tá onde? Tá aqui embaixo? Tá aqui embaixo. Então, pera. Vem tudo pra cá. Por que tem uma vela aqui, meu Deus? Adivinha este. Este. Este daqui. Este daqui também. Mais algum ali atrás que encaixa aqui. Este daqui também. Ok. Ai. Anda de caninha, mas isso eu vou pôr aqui porque ele é mais alto. Isso, agradecida. Deu certo. Esse eu vou dar também. Tava aqui no meio, vou aqui, pôr aqui pra baixo. Agora vamos arrumar aqui. Esse fica pra cá. Estes chegam para cá. Tem coisa ali em cima que eu preciso pôr aqui. Ai, tem esses. Vamos chuchar aqui já de uma vez. Pronto. Aí vocês vêm pra cá também. Mais algum que eu não tô vendo? Tem um bando aqui embaixo. Pronto. Vem pra cá. Prontinho. Acho que esse daqui vai ficar melhor aqui. É, exato. Aí a gente chega esses daqui pra cá. Pronto. E aí, eu vou colocar esses daqui do Desventuras em Série aqui. E eu consigo colocar este aqui. Fica mais um se for fininho. Vou colocar esse daqui aqui. Pronto. Agora é um pouquinho mais seguro pro Reese descer. E pra vela de acotar vir pra cá também. Agora eu preciso arrumar aqui embaixo, né? Que Deus é mais... Eu acho, não, tenho certeza. Eu vou descer os livros da Bianca Briones, que estão aqui, pra cá. Porque eu abro um espaço legal ali. Porque por mais que gosto muito da Bianca, no momento eu acho que tem outros livros que eu quero mais ali pra cima. Tá? É sobre isso. Meu Deus. Esse vídeo vai dar tanto trabalho na hora de editar. Eu tô rindo, mas é de nervoso. Onde que eu vou colocar isso? Segue aqui. Ai.
peraí que eu vou subir vocês. Acho que eu vou fazer assim. Colocar os da Britney pra cá. E aí que eu coloco outras coisas. Que eu não sei o que são ainda. Mas fiquem comigo, porque vem aí, tá? Vem aí. Vou seguir a base de livros menores e vou subir alguns daqui. Vocês nem estão aparecendo, né? Mas alguns daqui pra cá. Ainda cabe alguma coisa. Uma linguagem que vai lá pra PQP, mas não vai aqui pra cima nem que a vaca tosse. Eu ainda não li, mas quero ler em breve. Ele cabe aqui certinho, ó. Pronto. Agora eu vou voltar pra parte de baixo e vou encaixar a Bianca Briones depois ali embaixo também. Ali embaixo não, né? Tipo, nesse aqui mais embaixo. Acho que eu vou pôr ela ali junto com Thalita Rebouças. Paula Pimenta, porque eu tirei tanto Paula Pimenta que eu acho que até cabe. Não, não cabe. Cabe não, esquece. A gente volta pra esta parte, que é muito complicado de arrumar, porque eu, senão, se eu não tomar cuidado, eu chuto livros. Não queremos chutar livros. Esses que podem vir pra cá. E o resto eu acho que é grande, então... Aí eu vou arrumar... Reese, volta lá pra cima. Eu vou arrumar... Já falei, eu vou arrumar 5 vezes, né? Tem este daqui, que chegou, que é da mesma altura deste daqui, entendeu? Vocês não estão vendo, mas vocês já vão ver. Chegou esse, que é da mesma altura desses. Então pode vir pra cá. Esse preto pode ficar pra cá. Esse daqui pra cá. Pronto. Ponto, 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 ponto. Quando eu era pequena, eu falava ponto, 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 BR. Porque eu queria que minha mãe entrasse no site do Cartoon Network. Pronto. E o Cid, maravilhoso, espetacular. Agora eu tenho que arrumar aqui embaixo. Deus amor. Primeiro tá cheio de tralha aqui também, né? Uma hora eu vou achar. Uma hora vai aparecer. Eu tenho certeza disso. Eu peguei coisa demais. Não vai dar aqui. Mas a gente tenta. Esses outros dois não vai dar, não. Sabe de uma coisa espetacular? O meu estilhaço meio com a capa antiga. Olha só. Que coisa espetacular. É sobre isso. Estava sem casinha lá em cima. Pronto. Gostaria de informar a todos que eu achei que eu tava procurando. Tá aqui embaixo. Beleza. Agora eu vou dar uma geral nessa parte daqui pra colocar os da Bianca Briones aqui. E aí vai ficar alguns aqui pra baixo. Tem até creme Nivea aqui, entendeu? Porque, sei lá, cara. Sei lá. Esse que eu tava falando que vai lá pra baixo. Eu acho que esse vídeo já tá ficando gigantesco. Então eu vou terminar de arrumar aqui, sem gravar. Ainda mais que eu preciso agilizar, porque já são 7h15 da noite. Então eu realmente preciso agilizar. E quando eu converso, as coisas não agilizam. E é isso. Mas aí depois eu prometo pra vocês... Até puxei meu cabelo. Que eu faço ou o final mostrando como é que ficou, ou depois em julho, com mais calma, um vídeo mais detalhado de como tá. Não sei, até o final do vídeo vocês vão ver o que eu escolhi. E não é só isso, tá? É porque o meu celular tá em 15% de bateria. Então, assim... Eu peguei uma caixa... Que uma colega minha de trabalho tava indo jogar fora hoje no trabalho. E aí eu falei, não! A caixa até pegou um pouquinho de chuva. Mas... Tá aqui. É, por dentro ela tá limpinha, tá ok. E eu vou colocar os livros. Não sei quantos vão caber aqui, mas tem outras caixas resgatadas. E é isso. Alguns dos livros acabaram que a Lisa veio aqui em casa ontem. E aí ela levou uns 2 ou 3 a mais do que os que ela tinha separado. E uma amiga minha professora pediu alguns outros também. Mas ainda assim, a maioria ainda vai lá pra escola. Tipo, uns 80, o que é muita coisa. E aí daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que eu vou encaixar esses trem aqui dentro.
Eu tô indo pra escola e essa é a minha situação atual. E eu tô toda cagada de pôr esse trem aqui nesse carrinho. Vou ter que me arrumar chegando lá, obviamente. Mas é isso, eu não vou conseguir mostrar muita coisa lá. Eu acho que, na verdade, eu nem vou conseguir mostrar. Mas é isso. Calma, não deu. Esse chegou recentemente, tem quase eu não. Mas dizem que é muito bom. E a autora de Little Lies. É, então, esse é o livro que me interessei. Deve ser bom. Sim, a história da série é muito bom. Deve ser bom. Oi. Eu não sei, eu acho que nesse livro tem dois. São dois juntos. No mesmo livro. E é isso! Muito obrigada por acompanharem esse momento comigo. Ainda tem coisas da estante que eu preciso organizar. Eu ainda não terminei, ainda tem uns livros fora de lugar, dá pra ver aqui embaixo. Ainda tem mais uns livros aqui embaixo também fora de lugar que eu preciso organizar. Mas é isso, fica pra julho com mais calma. Não falte muito pra julho, mas aí eu consigo fazer um tour mais organizado pra vocês e atualizado. Mas eu sei que vocês gostam de vídeo organizando a estante. Então esse vídeo foi um desorganizando a estante e tentando arrumar depois. Mas eu acho que eu consegui fazer tudo isso. E é isso, porque esse vídeo já tá gigantesco. Antes da edição tinha 2 horas de vídeo. É porque muitas coisas eu deixo acelerado enquanto eu tô arrumando e algumas coisas eu cortei. Era eu simplesmente encarando a estante, mas no total foram 2 horas de gravação. Então, assim, espero que vocês tenham feito pipoca e aproveitado. Não esquece de curtir, comentar, compartilhar, se inscrever caso não seja inscrito e caso você tenha livros pra doar que estão parados na sua estante, ou leva num sebo ou compartilha com outras pessoas, porque a sensação é absurda. Juro pra vocês, é incrível. Ah, e olha o que eu ganhei! E eu queria agradecer muito a professora Vivi, que é que me convidou pra ir lá falar com os alunos, porque foram momentos que eu fiquei lá 2 horas conversando. Então foi simplesmente maravilhoso. E olha que lindo! Desse lado. E Isabela em um livro. Eu amei, eu amo canecas. Muitíssimo obrigada, a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!